Vambora, 2-5. Thank you.
deixa a música aparecer. Eu gosto dessa música do Jolly 2. Jalalalalala, badira, jalalalalala. Eu tô cantando, já se inscreve e deixa o seu like, porque eu passei de primeira. Passei de primeira. Peraí, deixa eu ver aqui o que tu faz. Ah, esse aqui é o modo 20. Nossa, mas o modo aqui é puta, mano. Pô, que difícil. Bem, próximo episódio, noite 6. Caraca, mano. Passamos de primeira. Tô muito feliz. Mas bem, próximo episódio vai tentar passar noite 6. Yeah, daquelas braba. Daquelas braba. Mas a gente consegue força aí. Próximo episódio. Demorou pra eu gravar. Peço muito perdão que eu demorei pra gravar a série. Eu peço muito perdão porque eu não gravei a quinta noite. Eu tava treinando. Aí quando eu ia treinar, tipo, eu fazia uns vídeos testes, entendeu? E, cara, foi difícil. Depois, algum passo tempo, eu parei de jogar o jogo. Depois eu quis gravar hoje mesmo pra terminar essa noite 5, chave de ouro. E aí a gente vai pra noite 6. Depois quando a gente passar da noite 6, vamos pra noite 7, da Custom Night. Depois, se a gente quiser, o Jolly 2, vamos pro Jolly 3. Mas vamos lá, esse foi o vídeo. Falou e... Fui!